só, vou mostrar de pertinho pra vocês, ó. Pra vocês verem, ó. Tá começando a secar, ó. Dá uma olhada. Ó. Olha que bacana. Pega bem aqui o detalhe aqui, ó. Ó. Então, qual é a vantagem desse produto? A vantagem é que já vem pronto. É, esse produto ele rende até 400 metros quadrados. Ele chega a fazer, você já compra pronto. Às vezes você não quer se sujar, às vezes você quer testar algo novo aí, às vezes você quer conhecer esse produto. Então, deixando aí pra vocês, mostrando aí pra vocês, bem bacana. Vamos ver aqui a coluna. Olha a coluna aí, ó. Olha a coluna. Beleza? Então fica aí uma nova forma de vocês chapiscar. Vocês podem chapiscar no rolo, no pincel, na brocha, né? E usando aí a máquina igual eu mostrei pra vocês. Beleza? Então quem gostou ajuda nós aí e compartilha o vídeo. Beleza? Vou deixar aí na descrição do vídeo o site. É só você entrar no site ali, você já vai ver o produto. Beleza?